listening? Damn. Que eu fiz sobre duas hidratações que eu perguntei no Facebook e no meu grupo do WhatsApp qual é a hidratação que vocês queriam que eu fizesse essa semana. Eu postei a Forever Liss, a Banho de Verniz ou a Desmaia Cabelo. E quem ganhou foi a Desmaia Cabelo. Então, por isso que eu vim gravar pra vocês. Gente, eu tô amando meu cabelo. Olha isso. Olha isso. Eu vou virar assim, só pra vocês verem o brilho que está o meu cabelo. Olha isso, gente, olha minhas pontas. Olha minhas pontas. Como estão recuperadas. Gente, cabelão grandão. Ei. Eu fiz uma plancha descarada, tá, gente? Só na raiz mesmo, porque minha raiz é... tá precisando de uma química. Tá? E eu não vou falar muito em relação à minha raiz não, que eu vou fazer outro vídeo falando sobre o shampoo da Nativa Liss, tá? Então, vamos lá falar o que eu achei da Desmaia Cabelo. Mais informação sobre o produto Desmaia Cabelo da Forever no blog. E o link do blog vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Então, passa lá no blog que vocês vão saber mais ainda sobre a Forever Liss. E eu vou tentar colocar o antes e o depois pra vocês. Tá bom, meus amores? Ui! Olha o cabelo. Ah! Gente, que isso? Gente, o que eu achei dessa hidratação? A hidratação, ela promete eliminar os frizz, tá bom? Reduzir um pouco o volume, tá? Brilho e maciez e hidratação. O cabelo tá super hidratado. Tá bem brilhoso, como vocês podem ver, tá bom? Eu não finalizei o cabelo com óleo nenhum, só fiz mesmo terminar de planchar e colocar na touca, tá bom, meninas? O cabelo, gente, tá super alinhado, tá bem lisinho mesmo, o cabelo tá escorrido, bem escorrido. Como eu sempre falo, o cabelo tá parecendo que o boi lambeu, tá? E eu gostei muito, me surpreendeu, tá bom? É, eu quero deixar uma observação aqui em relação a esse vídeo. Esse produto da Desmaia Cabelo da Forever Liss é um produto que não contém química, tá bom? Então, em cabelos lisos, vai dar um resultado melhor, um alinhamento melhor do que em cabelos cacheados. Em cabelos cacheados, o que vai acontecer? Só vai hidratar, tá bom? Não vai dar o efeito de alinhamento dos fios. Só para quem tem cabelo quimicamente tratados ou lisos, tá? Em cabelos cacheados, isso vai fazer hidratar, dar brilho, tá bom, meus amores? E ajudar a liberar mais um pouquinho os cachos. Mas ficar assim, escorrido, só para quem tem cabelo quimicamente tratado. Vocês têm que entender essa diferença, tá? É, eu lavei o cabelo com shampoo. Eu usei o shampoo da Gota Dourada, tá? Fortalecimento.
E passei todo o produto no cabelo, como vocês viram aí no começo do vídeo, tá? E planchei não, esperei 5 minutos, enxaguei, condicionei, deixei o cabelo secar ao natural, tá? Que eu não tava afim de estar secando ali no secador, deixei o cabelo secar normalmente e fiz minha pranchinha descarada, que é só na raiz mesmo que eu faço, porque tá um pouco alta, tá? E eu quis dar um tchan a mais nos cabelos, tá? E o que foi que eu senti quando o cabelo secou? Eu senti que ele baixou bastante o volume. E o que eu achei? Eu amei, eu me apaixonei por essa hidratação, tá? Eu vou comprar o pote maior, vou ver se eu compro o kit completo, shampoo, condicionador, tá bom? O bom desses produtos fracionados é que você pode testar o produto e se você não gostar, você não compra, do que você comprar aquele potão e acabar acontecendo que o cabelo não goste e você perder a sua máscara. É, tá bom, amor? Aí, falando em produtos fracionados, essa semana vem novidade no canal aí. Lojinha de uma amiga minha que vai ser parceira do canal e ela vai vender produtos fracionados pra vocês. Mas isso é pra outro vídeo, tá? Não é pra isso. Bom, meus amores, essa aqui é a dica pra vocês, pra quem quer ter o cabelo bem alinhado, brilhoso, maravilhosamente lindo, tá? Tirando esse preto que eu não tô gostando muito. Mas eu tenho que conviver com ele. Certo? É o Desmaia Cabelo. Se você tiver a oportunidade de testar esse produto, teste, porque você vai amar. O cabelo, gente, fica sensacional. Tá bom? Então essa aqui é a resenha. Mais informações sobre o Desmaia Cabelo, vão lá no blog, que está de cara nova, tá? Me digam se vocês gostaram do novo post do blog, da nova cara nova que o blog tá. Se vocês gostaram, ele vai ficar continuar assim. Se não, ele não vai continuar assim, porque eu tô achando que meu blog não tá a minha cara. A cor que ele tá, verde, com rosa. Pra mim, não tá combinando muito bem comigo, não. Mas é isso aí, meus amores. Até o próximo vídeo. Um beijo, um cheiro. Eu quero mandar um beijo especial para a Suzana Assunção. Tá bom? Um beijo, minha linda. Eu fico muito feliz de, com meus vídeos, poder lhe ajudar, tá? A passar aí dessa sua depressão e que Deus lhe abençoe grandemente, tá? E tudo vai dar certo na sua vida. Um beijo, muito obrigada pelo carinho. Um beijo aí pro seu esposo e toda a sua família. Bye, bye, que eu fui. Tchau, meus amores. Have you ever felt... Are you listening?